Pois. Para gastar em vinho. É, para gastar em vinho. E mesmo me lembraste, esqueci de dar a coisa ao Zulu, mano. Foda. Falar nisso, tem que comprar para mim. Oi? Boa noite. Boa noite. Ui, já somos mais que as mães. Está fodido. Eu entro e depois crio o meu squad e o R da vida entra. O que é que eu ia dizer? Esqueci-me de dar o teu número ao Zulu, mano. Foda-se. Não, não precisas dar o meu, que eu não gosto do Zulu. De? Não precisa do quê? Quê? Oi? Hã? Como disse? Diz? 11? Tu? Às 11? Amanhã? Tu? Amanhã! Mas tipo, já. Já podes parar à procura. Depois queria isso, quatro. R da vida entra. Pô, entra 6, 32. Free slots. Vamos ter mandado modos novos, pois vistos. Mas não consigo entrar. Não, eu não consigo. Já estamos em squad full. Ainda estou à espera para entrar no servidor. A gente entra no servidor e eu queria squad para tu entrares. Ok, combinado. Afirmativo, chefe. Então, vou buscar então um companheirozinho. Epá, hoje cheguei aqui ao computador, li o computador. Vou seguir, olho para o chão, uma porrada de água e uai, fodeu-se o cooling. O que é que era? Não, deve ter sido aqui um daqueles aquecedores da. O radiador. O radiador. Cá para mim, a minha mulher abusou um bocado na temperatura e deve ter separado ali a babulazita. Segurança e água fora. É capaz. Caralho. Mas mesmo assim podia ter queimado porque as fichas estavam por baixo do radiador, as fichas de computador. Não, tiveste sabe. É um fogo de artifício, giro. Bem, a ficha tem fusível, mas mesmo assim. É amanhã que sai o patch. Sim. Não. É? 14, 15, onde? Acho que é 17. Ai, diz aqui 15. Espera aí, diz aqui. O que era 17? É o que está a dizer no jogo. Dia 15. Mas pode ser só o update depois no dia. Mas eu vi qualquer coisa dia 17, cara. O que é que era? Também. Oi? Eram coisas. Oi? Coisas! Coisas! Eu gostava que isso tivesse assim um modo competitivo. Para competir contra outros clãs e depois começasse a entrar aí. Mas para isso tinha que ter servidores privados, mais gente dedicada, mas coisa, estás fodido. É assim, estes servidores não são assim tão maus quanto isso. São sim, mas não consegues meter o pessoal todo a jogar, não é? Tens que estar a sair, fazer uma squad e não sei o quê, pá, pá, pá. Isso é fodido. Ah, sim, mas isso aí. Quando junta-te aí ao. Yes, boss, estou a entrar. Eu estou. Vou-se juntar a nossa squad. Foste fodido, não. Traidor. Quem é que está a perguntar a conduzir esta merda? Tinha cheio, não é? Mas. Patrão! Entrou atrás! E é grande! Eu estou um bocado garalhado, mas. Foda-se, ó, isso é uma rocha, meu. E faz só isso que aproveito de tanto tempo, exatamente. O servidor está vazio. Não. Não. Ah, tá. É um 8 do outro lado. Está a encher como ao caralho. Aqui um. Para. Ana, para. Ou entra por aí adentro, isso. Ih, foda-se. Isso é merda, foda tudo. Olha lá. Anda, caralho, não pares, anda. Sempre em frente. Podemos conquistar as merdas. Olha, mas o B é para o outro lado, nem em frente. Foda-se, tu nem o cara me apresa a destruir. O teu é, concentra-te nos tanques dele. Exato, concentra-te nos tanques, pois é isso mesmo.
Acho que eu tenho uma machine, não é? Nos tanques! Foda-se! Estás a ouvir? Eu reparto se for preciso, não. Deixa-me dar o seu equipagem. Vais sem acreditar que ele é surdo, não? Ah pá, oh Miller, segue a passarinha também. Tá, seu é! Já traz um. Estás a ouvir, seu é? Anda para trás! Anda para trás! Para trás! Para trás! Mais! Mas vamos experimentar ver se o médico não repara. Se eu desconfio, também repara os tanques. Gente, entramos no subido da morte. Ah, morto nada. Não. Acabei de acertar num gajo. Tira-me o canto da frente, cara, que não vejo nada. Levanta essa merda. O gajo está a sair do lado direito. Vão passar por outro. Levanta o cano. Ok, um. Outro, então. Fez revive, são dois lá atrás. Do lado direito. Esta é merda. Esta é merda, eu estou mesmo com. Tens tanto tempo parado, meu. Foda-se. É que eu não consigo virar a. Não consigo ver as costas. Se ficas muito tempo parado, os gajos fodem-te com rockets. E o tanque por trás leva logo mais damage. I am dying. Vocês estão os dois no tanque, o resto não tem para vocês quatro, assim, fica aí. Aqui um gajo. Vamos assurar aqui atrás desta rocha. Isso é um gajo aqui no meu corpo. Eu estava escondido para ver se tu nascia. Ok, o quê? O salto. Não consigo. Contigo, patrão. Morri, mano. Vocês não conseguem encher o tanque. Sou anti-tanque, amigo. Ninguém está a dizer para gostar do tanque, estou a dizer para encher o tanque. Completamente diferente. Oh, meu foda-se. Olha, ele está deitado. É da vida. Pois, já vi. Ele está deitado dentro de água, mano. Já vi. Estou só para morrer. Enemy down. À esquerda. Acertei um critical no gajo. Não morreu. Tem agora um. Oi. Sniper no gajo. Peraí, e uma mulher a gritar muito. Outro down. Morri à esquerda, está a soro. Boas. Olha, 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 debaixo da ponte. Anda cá. Era aquele que matou. Sim. Não, era o outro, mas o outro está entretido com o outro gajo. Foi o Graham. E aí, junta-te a mim, Graham. Para ficarmos 3-3. Vou tentar. Ui! E uma bala. Ninguém mata o patrão. Ai, mata, calma, patrão, não grita, não grita. Isso, levanta. Foda-se, mano, para me dar tiros. Eu sou um patrão ou eu sou uma patroa? Ai. É o que tu quiseres. Olha para mim. Eu cá está. Lá à frente, dois e tu tens granadas aqui no cinto e não mandas. Às 14 horas. Olha ali à frente. Foi uma granada, um Michel, acertei no gajo, dou soro e vou morrer. I need healing! Ah! Há quase a jogar a vida, foda-se. Se é bem aqui, dá-me um revive. Não sei quem entrou aí no canal. Foi o Graham. Outra vez, estás surdo.
Olha o Grêmio, eu estou a ver como se fosse invisível. Não! Assim. Não! Estou esfalecendo! Ai, que squad miserável. Foda-se, que é isto? É um sniper. Está aí, olha, está aí um sniper deitado, erro da vida. Isso. Mas não, assim não consigo entrar. Você está com as... Não sei o que é que se passa aí. Ah, já deu. Eu tenho uma caixinha de vida. Ou vida ou munições. Munições. Peraí. Ah, foda. Estou a ver, o Grêmio se vira. Tanca à esquerda. Ah! Depois da porta à esquerda. Ai, minha machadinha. Tão bonita, minha faninha. Não estás a vê-lo? Não. Foda-se. Gajo à direita, dois gajos à direita. Não está morto. Mais ou menos às. Eu é? Oi. Às 2, 15 horas. Ele não sabe ver as horas, né? Só tem relógio digital. GFL. Yeah! Vais com as horas, vais tudo. Está um tanque no meio da. Não sei se já reparaste, está um tanque no meio da ponte. Ah, não vale a pena. Já vi o tanque. Já foi o tanque com o caralho. Ei, Graham. Olá? Alô? Madre? Severina, tá aqui. Puta-se, estou a surto, 2%. Olha, Gastão. Olha, vou ligar. Vais-me ver a ligar? Estou. Erro da vida, tudo bem? É, dá. Passa-me a vida, que é o que eu quero. Ah, isto a nossa squad não tem vida. Só tem gajo a morrer de tanque. Puta, caralho. Mas para o meio deles, caralho. Ai, que cabrão. Olha, só médicos. Vamos lá ver se alguém faz um revive. Poxa, está quieto. Tem que vir o Grêmio fazer um revive. Limpei o gajo. Vou ver esta sniper é do caralho. O quê? Ribeirá-los? Filha da puta, machine gun! Ai, estamos falecendo! Ah, anda médico, anda cá! Não? Precisava era no médico, não era de um sniper ao Grêmio. Está aqui o Vector. Gajo da esquerda, gajo da esquerda! Será que este gajo é Tuga? O Vector PT deve ser. PT não é bom. Eram dois, só tomamos um. Estou a ver o outro, estou a ver, estão a chegar, estão a chegar perto. Ou foi outro? Falta mais um. Mais um. Preciso da vida! Mais um. Vai de medic. É do Vector. Oh, já fui. Querido amigo. Acho que não vou conseguir fazer bem, mas deixa eu tentar. Sniper! Ok, sabe, a minha sniper é melhor que a tua. Mata a gajo ao longe. A minha pila é melhor que a tua. Oh, que é isso? Jesus! A minha mais questão de ajuda. A minha mais questão de ajuda. Mais gordinha, não é? Mais gordinha. E também sofre dos problemas de sedentarismo associados à gordice? Está um tanque no meio da estrada. É, mata o tanque. Como caralho, se eu agora não estou no tanque, agora estou a petar. Pois. Não faço nada. Bem. Vamos lá, Grêmio. Foi o Grêmio? Não tem, caralho. Antiaérea.
E que é isto? Ah, é um tanque. Um tanque okay. De... Peraí, vida, peraí. Graças. Obrigado, hein? E me faz obrigado, Outra snipada! 7 metros de mim, o médico não se mexe, filhos da puta. Não, mas levantas-me ou faço que levantas? Calma, caralho, era para ver se dava resultado. Era se dava resultado? Puta, cabrão! Caralho. Aquilo com rodas a madeira, eu achava que era um trabalho. Costas, costas! Foda-se! Guarda! Ai! Atrás, atrás! Ai! Ai! Matei um! Onde é que essas coisas andam? Quero saber onde é que essas coisas andam? Cacheta assim! As missões aqui, apanha-nas! Estou a ir a rever. Nem te vou dizer como é que morri, mas pronto. É agora que vamos atrasar aquilo. Um down, lá em cima. Está lá o outro, soro. Oh Dragon, deixa-me ir atrás de ti, meu. Eu apanho com as balas todas, é? Eu gajo em cima. Faz foi? Uma jogada a Cristo Rei mesmo. Arrasco com os braços e... Fui para a direita. Você fodeu aquele. Ardeu, pegou fogo. Se caralho, meu, não acredito. Diz-me lá. Miller, levanta, faz ir. Tá, levanta-te com dois gajos à minha frente, vou-te levantar mesmo. Mata-os. É. Fica. Então cala-te. Um gajo vai ouvir onde é que eles estão. Tem aqui um médico. Um à nossa frente? Não, meu, tentei, meu. Foda-se o gajo, defendeu bem. Eu avisei. Eu sei que ele está. Agora acho que não está. Ah, não, está lá na mesma. Não, pô, o gajo já vem, meu. O gajo estava a defender bem a posição. Eu tentei várias vezes até estar lá embaixo, não consegui. Ainda achei em mim que eu tenho. É Jesus! Olha o gajo sample, levanta o caralho. Não sei se. Larguei muito sangue, não sei se vai dar. E gajo tem break, o CEO é até aqui ao teu lado. Olha para o. Se eu não te visse nessa, tu não ias lá, caralho. Jesus. Primeiro tive que meter o gajo estava a andar. Na ponte, no início da ponte, 3. 3 no início da ponte. Grena, e ao teu lado esquerdo, onde eu estou morto, são 3, olha. Ei, Grena, para, que é para fazermos spawn. Olha, não tenho balas. Está aí uma caixa no chão, apanha. Mas está caralho. Onde é que está a caixa? Que eu não vejo. Nossa. Acho que eles não estão ao pé de nós, não é? Pô, estou a limpar tudo, caralho. É melhor irmos agora. Está o tanque à esquerda, ao fundo. Ah, continua. O gajo está dead, Siga, outro! Foda-se, não vai dar. Ora Graham, deita-te. Olha! É, não, eu limpo tudo, caralho. Olha o Neo a fazer bem. Olha, mata aí, gajo, para apanhar ela. Campado, filha da puta! Estava a matar o primeiro, ou... O Graham, toma lá. Há um gajo no C, meu, acampado. Tanque. Dois acampados no C. Eu manei para lá, aquilo vai tudo, caralho. Não vais sozinho, meu. Foda-se, ia para buscar balas. Quanto aguardavas, isto, caralho. Isto está muito... Aí, passa um spawn em mim. Yeah. Tens um à frente, erro da vida. Ora, está a rochar. Oh, mano, que é isto, meu? Esse gajo está a rochar. Oh, eu sei, o gajo, eu estava deitado, não consigo mexer. Foi um falhanço. Por algum lance. Foda-se. Que merda foi essa? Que parece cheater, caralho. 11-2. Olha o Grema a dar uma lição de moral aí ao Miller. Ao Miller, olha, ele joga melhor que tu. Ah, tá, mas eu não tenho problemas com isso. Oh, o Gastamp, ele joga melhor que tu.
Ei, babusa, mano! Caralho, pá! Bukical! É já vai, né? Ah, como se isso fosse possível no R da vida. Não dá. Alguém jogar melhor do que eu, não é impossível. Tu se encosta, caralho! Foi? Ah! Foi? Está aqui deitado ao meu lado. Oh, já vai dar, já vai dar. Já vai dar. Está bem, já vou olhar para a mão. E eu mandei uma nade para mim, meu. Mandei uma nade para mim. Mesmo direitinho para mim. Morrem três. Ai! Mesmo assim, não gremos. Já que eles não te matam, ao menos matas tu para parecer justo. Acabou? Foi rápido. Finito. É só merda. Já entramos o round, já o round já tinha andado um bom bocado. Nós estávamos quase a perder. Foda-se, na verdade avançou, nem deixou ver nada. Então... Desconectado. Desconecta. Já foste, cara? Deu o server disconnected. Morreu o servidor. Isto é, a culpa foi o R da vida. Junto ao R da vida. Ok. Ou não, temos que entrar junto com o 4 e fazer. Junto isso que eu já estou... Junto-me a onde? Aceita, caralho! Killer, faz o... Sim, eu vou fazer, só que o Gassam não aceita. Dá lá, que é para depois eu sair e eles entrarem. Oh, foda-se. Queres ver, é? Queres ver que vamos andar aqui à morraçada? Cada um é mais munga que o outro. Caralho, mesmo. Para que isto não se pegue. Essa merda é contagioso. Eu não era assim. Sabes que nós apanhámos do CEO, é por isso. Prepara-te. Até encarava, caralho. O gajo andou sem preservativo e depois deu nisso, vá. Ai, caralho. Anda lá, caralho. Lá sem teres um servidor aqui. Eu estou à procura. Qual vai ser o update que esta merda vai fazer? Veículos, mapas, módulos e... E coisas. Vais poder realizar o teu sonho. Ter o teu boneco todo cor-de-rosa. Ah, ouviste, Miller? Olha, já entramos. Ele está a falar para ti, não está a falar para nós. É isso. Está naquela. Queria o R da vida, mas quando queria... Uhum. Quando... O seu é o rosa no condisco ou o dourado. Exato, fez. Já, vais querer. Não condiz. Olha, há slots. Sim, então. Está à espera que ele queria. O squad está full. Calma. Eu tenho um slot que estou ocupado. Podem ir lá. É que a gente tem que dar ali um botão. Thank you. Não é thank you, mas pronto. Deixa eu fazer isso. Estar aí, está no entramos a meio. Só se foi agora. Não, falta um slot. Sempre tem X. Não consigo. Sem Q. Q. Estamos a 6. Estava aqui. Agora estamos a 6-14. Diga um Calp F4 dá mais FPS. Eu vou por isso soltar aqui os gajos. Caralho! Não, rápido com aquela merda. Hoje em dia é tudo com... Onde estás tu? Primeiro andar, rápido. Queixo. Fumo. Fumo? Não tenho. Tu só andas sempre a fumar, é? Estás-me a dizer que não tens fumo. Ih, agora estão-me aos breaks esta merda, foda-se. Estão à frente, viste? Eu não tenho arma, nem vou gastar munições. Está down. Olha lá outro. Olha eu aí, eu estou lá down. Mas gastar munições. Acerta, Nina. Levanta. Vou lá para baixo. Revive. Ajuda-me. Tank. Vou te levantar, peraí. Então, final. Mesmo me ajudar a vida, vais matar-te. Jesus.
Só tem com o senhor à frente. Eu já me tinha atirado abaixo, ou não? Não. Não. É o delay. Ah! Oh meu filho da puta do caralho. Aquele tanque ali não estava a ajudar nada, pá. Aquele tanque ali não estava nada a ajudar. Não, precisamos de ti, não. Se eu é, vai para a equipa contrária para ganharmos. Ai, caralho. Sniper na igreja, o sniper na igreja. Toda a arma tem algum efeito? É só o efeito? A ponteira? É só estético. Precisamos fazer aquele tanque, nós precisamos fazer aquele tanque. Onde é que ele está? Está no mesmo sítio ainda. Não deve estar. Ah, tá. Ah, foda-se! Já foi! Apaguei da puta que tu pariu, filho da puta! Double kill! Tá um dentro da casa! Tá. Ah, filho da puta, matou-me! Dois. Miller, à tua frente. Olha, eu, mas pronto, também aí, dá. Obrigadinha pela dica. Diz. Obrigadinha pela dica. Toma, vida, era. Vida, ninguém tem vida. É o que é Sam. Eu preciso de munições. Draga, dá vida. Acho que tá um gajo lá em cima. Ou não? Yep. Tá morto. Ah, okay. Era um dois. Sai, meu! Foda-se! Dá energia. Para de bloquear caminhos. Ui. Cá fora tá down. Pera. Deixa as escadas. Pronto, é nosso. Peraí. Isto não é uma coisa. Faz munições. Não, tá aqui, para fazer as munições. Bora. Vou fazer as munições cá em baixo. Na casa. À esquerda da casa. Ah, morri, sim, é. Morri. Há um gajo atrás. E eu? Que é Sam? Está ali lá fora. Sim. Bora gente. Munições, já estão feitas. Sniper não sei de onde. É da igreja. Estás sniper tu? Não. Não, mas eu tinha ouvido só um bocado. Já um bocado eu disse, estava sniper na igreja. Onde, Graham? Estão dois, onde tu mataste um. Eu estou... Foda-se! Okay, agora eles não vêm. Foda-se! Muitos, meu! Filhas da puta! Está um atrás da vedação. Mesmo atrás da vedação. Dispara pela vedação que o matas. Estou logo para a esquerda. Levantou-se, vai passar, Gassamp. Temos que ir para o B. Anda cá rápido. Está aqui um gajo atrás da seleção. Está um gajo aí dentro de casa. Obrigado. Eu não matei nenhum. Só está no celeiro o gajo. Me matou. Eu estava a ver o dragão. Está toda a parede, parece uma pessoa. Isto não vem ninguém. Está aí alguém? Não. Apertamos outra vez, tá. A ponta da bandeira. Foda-se, gente. Está à esperinha. Aí, caralho, estão aí atrás. Já não vou lá. Eu estou com 4 de munição, nem tinha visto. Consegues-me levantar, Miller? Não, está aqui um gajo. Pode esperar para aqui. Não consigo sair. Onde é que o senhor está? Já morreu, esquece. Onde é que o gajo está, caralho? Ali, onde eu mandei a granada. Matei um, preciso de vida. Obrigado. Aqui por trás do muro. Foi. O gajo, estão a levantá-los, estão lá três. Estão dois, está outro ali, estão na casa. Espera. Caralho, mas sobe o muro. Agora estou bloqueado. Ah. Preciso de ajuda. Já está tudo limpo. Ajuda-me, se é. Já consigo mexer. Fiquei bloqueado, mas não faz shot. Um gajo lá outra vez em cima da casa. Miller, levanta. Está aqui, está aqui. Eu não consigo levantar, está aí o gajo. Mas vem alguém, pá. Gastam, eu sou indo nesse prédio, aí em frente, à tua frente. Limpei um de pistolinha.
Já foram dois, já foram. Ei, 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 matei quatro gajos de rocket ali na costa. Ai, que cómico. É o que faz estarem acampados ainda depois. Bora, bora, tempo. Oh, meu, leve a guerra, não é para esse lado. Eu fui buscar munições, meu. Olha, não, olha, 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 olha. Está tudo à direita atrás do muro. Onde eu morri, Miller? Calma, estava morto, meu. Estás muito nervoso, meu. Estou a dizer que tu e quatro gajos aí atrás do muro. Sai, Sam! Hã? Olha aqui na casa! Caralho! Matei um. Ui! Aonde? Aonde? Ei! Tanque atrás! Lá direito! Foda-se! Se queixa, mano. Sai daqui, tá aqui, caralho, sai daqui! Vou ver se apanho munições para ter o C4. Foi, mas eu estou sem vida depois. Há um gajo em ti! Olha o tanque! No meu corpo tem um tombo. Matei-me! Foda-me o tanque, ele está soro! Caralho, foda-se. Que merda, meu. Tanto tempo, bro. Olha aí, gajo! Foda-se, esperavas, meu. Não foi. Aguentem. Não foi, acho eu. Mas é da solta agora. Não faças isso. Agora é mais chato. Eu também, por acaso, também passei para a solta. Hoje estou meio de médico. Aí. Oh, meu, foda-se! Caralho, entrem, caralho. Foda-se, meu. Está no celeiro, primeiro andar. Celeiro, primeiro andar. Está morto. Vem, alguém que venha cá. Dar vida. Já fomos, esqueçam. Isto agora. Há tanque deles ou não? Sim. Teclado. Outros já vi. Está aqui mesmo. Há câmera. Foi um gajo e matou. Está aí um gajo. Em cima. Está aqui, já foi. Tem que meter mais power nos tanques, nos rockets para os tanques. Olha, eu podia dizer isso tudo, o squad. Fui desconectado, fui da outra. Quando está muito tempo é desconectado. Tá bem, Q. Vamos para o A. Ah, custa jogar de médico, custa que. Foda-se. Não mata nada, parece que eles vão sair grave. Alguma. Mas é que eles nem aí dizem. Caraca, ele já vai com 25-8. Ih, Jesus. Para jogar de médico é assim, é um carregador por gajo. Ei, está aqui um gajo, os caras lá. Foda-se, cabrão. Filha da puta, veio para a minha beira este boi. Eu vou ter que fazer spawn ali ao fundo. Ih, como caralho. Run, Forest, run! Puta, para a minha beira fazer o que este boi? Isto é grande boi. Oh boi! Tirou o A, meu. Não precisamos nada de ir ao A. Precisamos não. Que? Já estou entrando? Todo! Como atiro? Como achumo? Estou caralho! Estou morto! Estás morto? Morto não falo, um colo. Morto! No filme da RTP também o gajo é. Ai, matarem-me! Puta que pariu! Tu estavas a esperar por um tanque de nós. É boa! Seu é. Olha o teu amigo aqui. Olha o teu amigo aqui. Foda-se! A sério, meu! Matou-nos aos dois. Puta que pariu! É que eu estou. Vai, escusado. Que caralho, meu! Vai correr bem, mano. Esquerda! Ali! Não marquei, está um gajo. Tens de pôr a tua sniper. Oh, a mim! Sim, és tu, tens de ter sniper. Oh. Ah. Perdemos.
logo agora. Sabes, pelo menos um médico. Cadê este tanque? Não faz nada, não faz nada. Temos que recuar, mas temos que recuar agora. Temos de defender os dois objetivos, temos de matar. Já conseguiste entrar? Já. Já matei um. Boa! Ah, então é por isso. Pois. Oh, Neo, uma caixinha só, por favor. Vês? As letras não vais com tiros. Já botei, meti ali no chão. Ela desapareceu. Pois, o gajo foi para ela. Normalmente o sniper é que tem um decoy, não é o suporte. Vou entender isso, vai. Pegadinha. A gente é um médico. Não tem nada, meu. Tem minas no meio da estrada, se vier algum. Oi? Há outro! Ah, puta que pariu, mas estou a morrer de todo lado. Foda-se. Foda-se, obrigado, oh, filha da puta. Este cara é do tanque. Ei, não, este gajo está-se a passar, é. Caralho, foda o tanque, meu. Tem uma árvore em frente às estacionais, não conseguimos ver nada para te parar contra os gajos. Pô, olha, olha os estacionais atrás. Ao pé da B. Olha os estacionais que estão aqui. Oh, mano, eu não consigo fazer nada. Estão na B? Se é? Ai, foda-se. Oh, estão lá perto. Vai, eu no tanque. Um rocket no tanque está direi 61. Está quase. Foi? Foda um tanque. Está quase. Gassam, velho. Oh, meu, eu não consigo, não. Estou-me sempre a matar. Manda rocket, Gassam. Dinamites. Pois. Ah, lá já está a entrar. É duro para caramba. Não cheiro tu. Conseguiste? Olha, olha, eles estão a armar. Eles estão a armar a B. Não és tu, é o Gassam. Estão a armar a B. Estão a armar ainda, está lá outro. É reduzido, pô, se está aqui em visação à volta, meu gajo, pode ser que passe. Até aí um. Está aqui outro. Foda-se, caralho, meu. Estão a armar a B. Está um à esquerda, à esquerda, à esquerda, à esquerda, na visação. Uma merda do género. É isso, bem jogado. Vamos para a nossa posição, vamos para a nossa posição. Há outro aí, a gente está a ver, na pedra, à esquerda. Está morto. Olha, temos um médico. Medic! I need a medic! Foda-se! Fui parar acima da árvore. Não estás nada, estás aqui a molar. Menino, estás aqui a molar. Olha, preciso de ajuda. Preciso de ajuda. Aonde? Aqui no A, na nossa posição. Vou tentar desarmar. Eu estou a desarmar, dá-me cover, dá-me cover. Estou a desarmar. Jesus, está quase, tira-te, tira-te. Estás vivo? Não preciso fugir. Eu nunca perdi um small frontline, tu achas que vou perder agora? Tiveste um que vazaste. Está quase 20, quando nós começamos a dar. Foda-se, cara, preciso de vida, preciso de vida. Venham para aqui, seus cabrões. Marquei o A. Eles estão aí no B. Cada squad em cada posição. Olha, os gajos estão do lado esquerdo. Gassam, anda para aqui, meu. Tens que me ajudar aqui. Eles estão aqui. Eu não quero saber, eles também estão aqui. Oh, meu puta, já estão aqui, já estão aqui. Antes. Ah, morri. Pia, foda-se. Chamei. Forte dizer, para vocês virem para aqui, caralho. O gajo está atrás dos sacos. Ui, são mais que um. Ok. Já foi. Vamos manter uma squad numa posição, outra squad noutra. Não, para não darmos um a correr de um lado para o outro. Oh Miller, está ali um gajo pendurado numa árvore. Dá-lhe um beijinho. Matei. Foda-se, morri. Meu, está aqui. Oh,
Estava ao lado dos sacos. Olha, ao pé de mim, na rocha está um gajo. Matei. Não consigo ver, o outro está na árvore. Ao pé do corpo está no chão. E em frente, Gassam, tens um gajo à tua frente. Está bem. Estou a ver se vejo mais algum, não vejo mais nenhum. Consegues vir cá? Sim, mas eu não consigo ver. Olha atrás de ti, se vê. Está um atrás de ti. Está aqui. Olha, está morto? Está um no gajo. Fui snipado. Nada, já estás de pé, caralho. Foda-se. Assim é que é. Sniper, vou marcar o sniper. Está ali, olha. Ali. Aqui não há ammo. Não. Ah, é ao pé. Eu estou a disparar, vocês estão a ver? Da direita para a esquerda, o sniper está aí. Há um na água, está um no rio. Está down? Nossa, minha arma estava a fugir para o lado. Comprar a A, é? Outra vez? Rápido. Sim. Diga, agora já se pode ir buscar munições. Olha ali um gajo, ao pé da A. Estás muito à frente, meu. Calma. Queres recuperar a A, caralho? Calma, a equipa está toda para trás, meu. Meu, matei-me. Puta da casa. Dentro da casa. São dois da casa. Não, Rocket. Está em si. Já acertei no gajo. O gajo está no último andar. Fala, casa. Caralho. Vais morrer, filha da puta. O que vocês estão aqui a fazer? Caralho, isto é um spawn, meu! Pá, o que é que estamos aqui a fazer? Estou a ganhar posição para você. O que é que nós estávamos aqui? O que é que vocês estavam aqui? Este não era o spawn, meu? Aí, atrás, morri, Miller. Levanta-me aí. Atrás, ó. Depois já perdemos esta merda, meu. Foda-se. Mas vocês foram para o spawn errado, cara. Não era ali, para sempre ir. Estávamos nas costas, mano. Estava aí nas costas, mas a bandeira estava a ser apanhada. Pelo menos a minha squad estava lá. Thanks. Defendam esta. Vocês fiquem no V. Eu fui o único que perdi a cor aqui no jogo. Deves ter sido. Tanque, à direita. Foi. Um rocket no tanque e morri. Filha da puta, acerta sempre. Estou a jogar a preto e branco. Não é preto e branco. E sabe uma tecla qualquer que fazia uma merda assim esquisita? Porque eu vejo as cores das quadras e etc. O som e tudo são mais baixos. Morri. À direita, estão machines. Olha onde eu estou morto, está um gajo. Estão a passar. Para a bomba. Boa, seu, é boa. Foda-se, morri. Que mal. Era vocês estão em combate? Foda-se, saiam de combate. Deita-se, ué. Tira a mira. Arranjei o tanque. Foda-se, eu não consigo, não. Granada! Ela se nasce agora. Já nasci, está aqui o gajo morto à nossa frente. Ah, cabrão! Cheio de sorte! Vida! Sai para o fundo! Ali! Estou a chegar aqui, do lado esquerdo. Vida! Foda-se, morri! Fodido, meu. Deita. Fiquei preso. Um no tanque. 15. Vida. Levanta, traga, levanta. Está aqui um gajo atrás. Tem gajo no ar. Eu sei, é o que eu estava a dizer. Está aí outro. Está morto. Duas armas. Vieram nos armas, meu. Tens que dar vida ao pessoal, caralho. Deixa o Gassam. Foda-se, estás a ver? Estás no médio e fica sempre atrás, não fico-me à frente. Levanta, Miller. Não é levanta, foda-se. Há um gajo a mirar, é. Sniper. Ah, obrigado, hein? Não é obrigada, meu. Tem que ter tática, senão está fodido. Calma, não.
Vida. Tens é que estás a atirar a vida para o pessoal? Está um deitado lá. Está um deitado na vida. Que é vida? Não! Não deu para dar vocês. Estão a chegar, cuidado. Estão a chegar na B. A B estava a ser destruída. Yeah. E agora vai o A. Já fomos, já perdemos isto. Eu não consigo entrar. Vou atirar como ao caralho, foda-se. Olha lá o tanque ainda por cima, meu. Incrível, eu não percebo a mecânica. Este jogo não tem suppressing. Foda-se. Tem, tem. Não tem, não pode ter. Foda-se o sniper com ads e ele sempre quietinho, pomba. Perdão, vamos ver outro. Não, não tem, opa, não tem suppress nenhum. Algum sniper me confirme se isto tem suppress? Os combates dizem sempre que sim. Sim, mas não faz efeito nenhum. Nada, nada, mano. Então um gajo está aqui a disparar num gajo a mexer. No BF3 é que fazia como ao caralho, aqui não. No BF4 não sei porque eu joguei pouco. Mas no 3 fazia bastante. Ficavas com a visão toda turva. Ficavas com a visão turva, sim. Agora não. Isso é uma opção que tem ali na parte gráfica, que é quer surpresa ou não quer surpresa. Uma pessoa pode desativar. Eu disse que não queria. Já tinha. Isto é o momento de fumar um cigarro. 22 segundos já. Não vais não. Opa, deixa-te dessa merda, caralho. Outro, qual é o mapa agora? Olha, foda-se, fodi o cinto. Rico, o Nardo aqui está por cima, foda-se. Então, como é que já caiu este? Então, Graham, como é que é isto, Graham? Nossa, já está aqui um. A down. Nem o rocket ao tank. Falhei. Bora, bora, estás a bloquear rápido. E para a frente, e para a frente. Precisamos fazer revive. Precisa ver a caixa de munições que está aqui. Ligadinho. Bora, bora, bora. Eu tenho que querer subir aquela merda. Oh meu, foda-se. Merda, ia foder o tanque. O tanque tem um dinamite. Se alguém conseguir levantar, agradeceria. É para eu foder. Se é. Já foi? Foi? Boa, boa. Oh. Em cima das minhas. Agora temos que carregar rápido. Estou sem balas. Vem para o pé de mim.
aqui, erro da vida. Neo, dá-me balas, dá-me balas, dá-me balas. Tio é? Não. Esconde-te, esconde-te. Não é nosso. Não, não faças nada. Ok. Oh, meu... Merda, meu. Tá aí à frente, tá aí à frente. Cuidado. Caralho, meu. Eu fodeu o tanque. Há um gajo acampado numa árvore. Por baixo de uma árvore. Espera aí, eu vou só verificar as 100 árvores que estão aqui e já... Opa! Acho que uma ou outra. Tens piada. Estão aqui pela direita, estão já aqui. É já direita em cima. Bora, precisamos de ajuda para... Chegar... Bora, caralho, vai, boi! Já estou aí, Graham. Um no tanque. Isto destrói tudo. Parem de bloquear o caminho, cabrões. Preciso de balas, preciso. Não está perto. Estou aqui. Ui, não dá. A merda, amigo. Solta um snipers à nossa direita, meu, no monte. Siga! Pela esquerda, gente, pela linha do comboio. Foda-se. Come in, senhor. Diretamente para B. Vou armar a B, acho. Vou armar a A. E eles estão à frente. Foda-se! Jé, foda-se, meu. Vou levar com um tiro e estás-me a armar a puta da bomba, meu. Então, agora defendem. É, agora estás morto. A A, estão a desarmar a A. Mas era para B. Tá, mas era para A. Mas era para B. Eles vieram para A. Mas eles se vieram para A. Mas era na B. Divide to conquer. Não. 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 Vindo para o par. Não, não. Essa já foi. Vamos, caralho. Paga ainda a puta. Ao contrário, que eu estou vindo daqui, ó jovem. Daqui. Eu morri. Foda-se. Daqui. Ai. Ai, meu cu. Já fui. Tanque. Como é que eu morri, oh, caralho? Man. Tanque. Foda-se. Ih, com caralho. Que merda fez? Pois? Anda que tens que emagrecer, caralho. Andas muito gordo. Esconde, terra da vida, esconde. Eles estão-te a fazer rush, olha. No meu corpo, cuidado. Bomba, mama, boi. Esconde. Ei, Neo, oh, ia-te fazer rush. Então, vou armar aí. Dá, podes ir, que eu estou-te a dar cover. O meu gajo está cheio de frio. Depois de correr assim tanto. Tá, olha, está a puta armada. Continua com frio? Gente, amigos, está a puta armada. Agora corres em frente a eles,
aos saltinhos a dizer: está puta armada! Gente, preciso do cover para aqui. Jimmy? É? Foda-se, desarmaram! Na máquina sniper! Eu matei 3 lá na bomba, mano. Não ouvi. Estou a armar! Quando as armas de limpar, velho, que tu as dás! Está armada, caralho! Está aqui um tanque! É atrás do bunker! Já foi! Dois atrás do bunker! Vamos! Tá bom. Eeeeh, vamos aí. Já não conseguimos. Não é, aguenta. Para um primeiro round, foi um bom try. Eish! Eu estava deitado! Mas não estavas quieto. Bah, segurar para apanhar isto. Vamos segurar nela, vamos. Isto da merda faz-me spawnar tão longe, coisas. Vou spawnar no Dragon, parece que ele está mais. Ah, vês? Só por causa das merdas. Dragon, olha aí um coelho aí à tua direita. Olha um coelho à tua direita. À direita? Eu estou à frente dele e à direita. Estou a vir aqui o tanque. Enemy down. Filha da puta, já estão aqui na bandeira. Eu já matei um. Ui, sniper! Snipas! Direita, snipa! Está no primeiro andar da casa. Está um gajo a morrer lá dentro da casa. Morto. Miller foi snap a standbys. Foda-se! Imagina-me fodendo a mim, caralho. Fecha. Então, grama, onde? Matou-te. Já, frente. Estava mesmo no final, meu. Com tanta gente à frente. Foda-se! Oi? Pronto, vá lá. Vamos ter que atacar agora. Agora quem é que vai subir isso tudo? É isso, mano. Mantente aí. Quem está a dar a volta? A ir em frente. Vou armar a. Já estão a armar a puta. Estás a ver? Já estamos aqui ao pé dela. Olha aqui. Vou para C4 aqui. Estão a desarmar, é? Não. Tá. Tá? Mas não devia dar o símbolo. Foda-se. Merda foi esta? Ai, foi isto de explodir, caralho. Vamos, caralho. Isso mesmo, caralho. Ainda bem que acabou rápido este mapa de merda. Olha, prefiro este do que o outro do deserto, mano. Foda-se. Caralho. Ontem jogámos bem. Sim. Mas também foi sofrido, meu. Foda-se. Limpámos tudo. É, sim, mas sim, andámos frente e trás, mas estamos para caralho. Oh, foda-se. Caralho. É o mapa que estávamos a falar. É? Ei, mamada. Epa. Lá vem o mapa da mamada. Então vá dar direito a esta arma. Vou enterrar a cabeça na areia. Já com o cu de fora. Opa, mete uma máscara. Como eu e o CIO é. Esta merda é só o pó. Faz mal. Ah. Erro da vida. Vês a minha arma até parece que mata, mano. Com essa ponta. Que linda, meu. Linda. Ó, CIO, então tens de umas partes todas XPTO da arma e a seguir metes um bocado de madeira daquela foleira. Claro. Para brincar. É para abafar o barulho, mano. Dos...
E não vai ao fundo? Não. Estás a ver como é que sabes? Ah, filha da... Para onde é que é a bandeira que eu tenho um bocado? Eu estou perdido. Onde é que é a bandeira, caralho? Ou é para ali? Onde é que está a bandeira? Estava em sentido contrário, eu. Foda-se. É da frente, caralho! Seu é. Oi? Bate-me uma. Punheta. De bacalhau? Jesus. É na bandeira! Sim. Ok. Quem é que mora aí mais ao pé de ti? É o Miller, o Dragon ou whatever? É o Dragão. Acertei num. Dragão, não te esqueças, é? Miller, um gajo ia te faquear atrás de ti. Chip, chip, potato chip, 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 potato chip, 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 potato chip. Ui! Toma, oh, erro da vida, aqui, erro da vida. Está um deitado atrás do meu corpo. Está morto. Ok, you patched. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Nossa, nossa. Fica o caralho. Coitado. Parecia um cão, João Osso. Aqui à frente, aqui à nossa frente. À vossa esquerda, à vossa esquerda. Foda-se. Tanque, é? Ai, nossa. Foda-se, com caralho. Spamar, temos que ir pela direita. Eu estou tão morto, eu estou tão morto. Tenho, ali tenho. Não consigo marcar, meu. Quer se botar, é? Como é que aqueles gajos não me veem na tua arma? Olha, estão a ver o pano. Sei, já sei. Os tanques já vão com o caralho, está lá mais um, vou tentar acabar. Não, o problema é que nós não vamos conseguir apanhar isto a tempo. Vamos puxar logo, caralho. Nós não estamos cá esta semana. Foda-se, morri, meu. Puta que o pariu. Conseguiste? Bom trabalho. Não sei como é que consegui fazer spawn contigo a levar tiros, mas foi fixe. Olha, tanque, olha, tanque, olha, tanque, olha, tanque. À esquerda, em cima da tua. Não, não, em cima da tua, primeiro andar. Ah, não! Shotgun ao longe, meu. Dei um dinamite ao tanque. Acho que não está em bom estado o gajo. Deixa eu aguentar. Ou avança, ou coisa do género, ou... Ajuda, caralho! Tens de parar, tu. Vocês apanhem rápido a bandeira que eu vou estar aqui no spawn deles, ok? Apanha a bandeira, que vamos ser aqui dois. Eu já estou na bandeira. Foda-se. A bandeira. Está na sua posição. É esta que vai desbloquear. E não está lá o tanque, mano. Está lá o tanque. Essa merda não tem uma caixa de munições, cara. Ora... Tinha aqui assim. É, era para aqui assim. É aqui. Vou construir. Dá aí martelada que eu dou daqui. Ah, foda-se, bateste no pé, caralho! Tá. Oh, não, isso já está, tem calma. Estão aqui gajos na bandeira, não sei se já reparam. Capture the objective now! E de vários. Pá, vá, vocês conseguem. Foda-se a zelha! Grêmio, aproxima-te, aproxima-te aqui. O quê? Olha o tanque à beira do. É onde? Foda-se, foda-se! Jesus, meu! Temos o cão. Está aí um tá. Down. R da vida, zoom nick vivo. Espera aí. Olha o outro! Dois, dois, esse aqui! Jesus, está o outro. Esconde, R da vida. Esconde. Ah, mas que deixa o médico fazer. Mas não sabia. Foda-se. Sou vez, caralho. Agora, o médico pode fazer dois. Não, também morreu. Bora, puxa. Rápido. Fodeste o homem. O homem também podia ter metido fumo, caralho. Mas esses médicos já andam a jogar sem fumo.
E daqui o tanque à direita, assim, ué, dá cá a ver esse tanque atrás de ti. Qual tanque, caralho? Para desse... Fogo. Man, puxa! Boa, caralho! Boa, puxa, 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 caralho! Estou morto. Já estou aqui, né? Morto, morri agora. Um lá, dois. Matei um, morri com o outro. Cabrão! Quem é que me está a arrastar com o tanque? Ó, oh, Miller, levanta aí. Levanta, levanta, com o gesto a disparar, é? E nem sequer seguras a cena para levantar, é? Caralho. Eles já estão em cima do monte do lado direito. Mostraria cá estas munições. Bora continuar a correr. Ah, caralho! É da puta do tanque. É uma vida. Estou a tentar, bro, estou a tentar. Estou a tentar contorná-los. Já estou aqui em cima do monte. Eu estou na parte de baixo, a ver se apanho-os pelas costas. Mas o tanque acho que vai para a nossa direção. Eu não aguento a terra da vida. E vem o tanque, e o tanque. Quem que anda maluco? Sniper. Não! Rocket, cabrão! O gajo tem o tanque. Oh. Não. Foda-se. É incrível, pá, estavam muito a gente. Pá, foda-se, como é que eu falhei aquele rocket, mano? Oh, gente, como é que pariu. Vocês demoram tanto tempo? Eu vim sozinho para aqui, como é que vocês demoram tanto tempo? Não tinha ninguém comigo, moleque. Jesus. Reclama com a tua squad, porque nós estávamos lá. Não estavas nada, não é? Estava na parte de baixo, tu estás a dizer que estava com o senhor? Eu estava sozinho, cara. E eu estou a dizer que estava na parte de baixo, da frente. Eu estava a capturar. Estava sentado numa pedra a tirar a areia dos pés. E estávamos a fazer o tanque. Ya. Yeah. Que fracasso do caralho, aquele rocket, mano. Não é para ali. Não consigo marcar. Foda-se! Jesus, ganda tiro. Ganda tiro. Nasce em mim, Miller. Nasce em mim que eu estou atrás deles. Temos que ir para trás, temos que ir para trás. Não vale a pena. Quando perdemos o coisa, é ir logo para trás. Não é, vocês estão aí. Já é. Oh, temos sorte que os gajos já... Ih, caralho. Jesus. Ok, estou atrás da rocha e os gajos acertam-me. Oi. Suppression assist. Aí os foguetes do São Gonçalinho. Enquanto tivemos a aguentá-los aí, aqui, eles não conseguem subir. Paguei essa frustração com o gasolinho, pá. Tá aí, mas... Esquece. Aos fudetes, a dar, hein? Era daquele sniper, mas alguém que fazou o sniper. Não, aqui em cima. Como é que ele tem visão para aqui? Mas meu anel é que tu devias ter para lá. Ah? Avancemos! Caraca! É mais fácil com fumo e o caralho para avançar assim. Olha o sniper lá ao fundo, caralho! Faz-me um sniper! Eu não sei onde é que está o sniper. Ali! Olha ele aí! Olha ele a brilhar mesmo. Foda-se! Onde eles estão no... Onde eu estou a ir? Vi. Nesta direção. Não vi se que eu já o calquei. Foda-se! É bom, caralho! Já matei, o sniper! Já matei! É... Vias matar era o tanque. E sim. É. Outro? Esquece lá isso, amigo. Oi. Já matei o outro sniper, estava lá. Bem. Neo, para. Fica quieto. À tua direita, Neo. Então, gastamos. Anda, caraca. Anda. Mexa a peida. Eram vários. Pensava que era só aqui, aqui já apanhamos. Aqui já estava dentro da área. Ei, meu, estamos a ver. Vou vir um tanque.
Yep. E é deles. Yep. Foda-se. Vou lá mais. Não, foda-se já, estou a levar tiro. Vou tentar cover. Já estou, na zona de captura. Matei um. Matei dois. Estou a levar tiro. Estou a levar tiro, estou tanque. Preciso de vida. Eu preciso de vida. Eu preciso de vida. E veio o tanque! Sim. Ai! Caralho! Foda-se! Está a manter a posição. Esquece isso, esquece isso. Temos já que avançar com força. E fazer o tanque. Olha, o tanque à direita, meu. Vamos apanhar o B. O B? O F. Encosta-te aqui a este lado, encosta-te aqui a este lado. Oh, meu Deus. É mais foda o meu sniper, cara. Foda o sniper. Não, não, não. Costas, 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 Grêmio. Costas. Um sniper nas costas, oh, Miller e... Ai, meu Deus. Eu estou mais preocupado com o ataque frente. O cano está aqui nas minhas minas. Oh, slider. Sabes, não acordavas para a vida. Olha à esquerda, à esquerda. Veja à esquerda. Em cima do monte? Esquerda, esquerda. Acho que não morreu. Ele está aí em baixo. Estão snipers lá. Está aqui, ó. Ai, eu não acredito. Estão snipers. Levanta-me aí. Levanta-me aí, foda-se. Já vai assim, levanta-me aí. Conhece o slider ali, hã? Vou ouvir tanque. Se atravessar o deserto com snipers. Vou ouvir tanque deles. Está aqui. Posso chegar lá, mas esta merda está a abrir. Lá em cima de ti, né? Não sei. Aqui é à tua esquerda, à tua esquerda. Está aí um Tiger. Onde é que está aí? Foda-se, não vejo os gajos. Mila, aguenta, Mila. Ei, mas... Só vou dar uma volta aqui. Olha, matei, matei, matei. Tanque matei. Atrás, vem o tanque. Não dá para subir aqui, é? Não, não dá para subir. Para mim, não. Onde é que eles estão? Oh. É, caralho, o corpo dele levou para todo lado. Perdemos! Ah, estávamos aqui, meu! E eu ando aqui em cima e não vejo os gajos. Mas nós estávamos lá no ponto, meu, na bandeira, meu! Faz sentido, tem calma! Aguentem aí na bandeira atrás de si. Temos que ir lá atrás, ou é, David? Não está nem. É melhor, não é? Está lá um tanque, olha. Um tanque, é? Eu vou para lá, eu vou para lá. Ah, não, é um nosso, é um sexto. Tanque é nosso. Mas estou a ouvir deles, estou a ouvir deles. Se vocês conseguirem, nós mantemos aqui. E mal vocês capturem essa, nós fifamos nesta. Vi um tanque, vi um tanque, Miller. Já vi, já vi, já vi, já vi, já vi. Já vi, já vá. Já lhe dei um rocket. Vamos apanhar, não é? Outro rocket. Morri. Dá ordem. Outro rocket. Aguenta, quem estiver vivo que aguenta. Sim, já está por quase. Ok, já catou. Desde mais rockets. Olha aí. Mais alguém que vai spawn? Ai não. Tanque. Um. Outro tanque. Está disabled. Triple kill! Onde é que está a munição já aqui? Foda-se! Vou puxar rápido. Nós estamos aqui. Estamos bastante aqui. Alguém que vá para o outro lado. Olha, a caixa entrou dentro do chão, meu. Chega da outra caixa. Ah, deve estar a pensar que posso estar coisas assim ser mais. Anda lá, deixa-te de merdas, meu. Foda-se. Algum de vocês vai para aquele lado? Já eu vou lá. Só precisava de munições. Vem aqui, pá. Esta merda nunca mais abre. Usa-se. Ou são dois gajos. Ok. E um tanque. Tem. Não é por nada. Vamos a capturar. Tem um tanque.
tanque está lá, o tanque está lá. Está lá ao fundo. Marquei. Vai dar a volta, ele vai dar a volta. Pela direita. Por isso vai passar pelas nossas costas. Morri. É um nas costas. Se é, costas. Se é, costas. Em cima do meu cortão. Foda-se! Não é sempre nas costas, cara. Saiu. Mas a facada. Pode ir para o vosso lado. Isso se é, estás-me a dormir, meu? Foi abaixo. E com caralho? Foda-se tanto. Estes foguetes estão fortes, meu. São Gonçalinho. Morri, está soro. Dá-me revés, se puder. Ei! Ei! Era sniper? Não. Tanto gajo. Brigadinha. Não, já esquece. Já estão todos mortos ou não? Matei um. Bora lá. Obrigado, tem dois gajos a vida. Down. Atrás um. Está down? Ok. Temos aqui veículo. Olha, está um Tiger do lado direito, mano. É, deixa o tanque lá em baixo, que eles estão bem. Estás a fugir. Calma! E reparas da merda, não? Bota! Ui! Pumba! Já foi! Ah, cabrão! Double kill! Está a dar esta merda tem, caralho! Ui, são muitos! Perfeito, vamos ao ver, vamos ao ver, vamos ao ver, caralho! Eu os comemos! Eu queria a granada, não era rocket, foda-se, filha da puta! Ah, que azeite! Eu reparei. Pelo menos alguém tinha as duas. Ainda dá para mandar vir uns, nem o caralho, foda-se. Atrás, atrás! E à frente! Ui, Jesus, sniper! Tá feito! Foda-se. Easy! Devia ser sempre assim. Estão eles. No telemóvel. Não é merecido isto. Não é merecido. Vocês é capaz. Nesse quadro não merecem, mano. Não merecia. Foda-se. Deve estar a brincar. Não merecia, sorry, mas não. Fodemos os tanques e o garalho. Se houve quem trabalhasse mais, fomos nós. É, capaz. Não sei, não vi. Eu vi. Oh. Pessoal, vocês são muito boas pessoas, mas eu tenho... Já vai. Somos, não somos. Esta hora, Graham. Não é cedo mais? Amanhã é mais. Mas ainda vão fazer mais algum? Eu vou fazer mais este. Tem que ser.